Rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Fala Secador. Hoje, novamente, diretamente da vila mais querida do Brasil, Estádio Urbano Caldeira, Vila Belmiro. Jogo de volta da terceira fase da Copa do Brasil. Curitiba abriu 1-0 na ida. Hoje a torcida do Santos compareceu em peso. Vão tentar a vitória, vão pra cima, vão tentar a classificação. Além de valer a moral do time, que vem muito bem no Campeonato Brasileiro, vale uma bagatela de 2 milhões de reais. Fora que se passar na próxima fase é 3 milhões, o dinheiro só vem, a CBF vai fazendo o Pix e os times vão seguindo forte na competição. Vocês já sabem, antes de mais nada, por favor, se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o like, comentem, vocês fortalecem bastante essa caminhada aí, que não é nada fácil. Hoje tô com o meu bruxo Pedro. Tamo aí, editor do canal Santos Depressivo. Já se inscreve também. Sigam os caras, se inscrevam no canal, os caras são fera. 100k. E esse aqui, ó, é no mínimo, até o final do ano, 10. No mínimo. A gente tá buscando os 10 mil, os caras já estão buscando 100 mil. Os caras são gigantes pra caralho no YouTube. Só vídeo de qualidade monstra, sempre acompanhando o Santos. É bom pra caralho, eu acompanho. Eu conheci você pelo comentário do... Do Paulinho, meu bruxo. Do Paulinho, ó. Muito obrigado, mano. Então, pô. Então, já se inscreve. Se inscrevam aí. Fica com a gente até o final, acho que o vídeo promete pra caralho. Vocês vão ver a festa que a torcida do Santos fez. Vamos esperar uma chuva de gols no jogo. Se for 0-0, a gente vai sair brabo daqui. Vai sair muito brabo. Eu nunca vi 0-0, então tamo junto, rapaziada. Até daqui a pouco. Nós. Jogador não entrar com montagem da carreira na própria mãe depois de uma recepção dessa. Dignidade do fervor, seja qual for a sua sorte, de vencido ou vencedor. Infelizmente, por causa de uma imbecilidade de ambas as torcidas, algo que também é muito comum no nosso futebol brasileiro e até mundial, né? Hoje é um jogo de torcida única, assim como foi o jogo de ida. Acaba perdendo um pouco da festa aí que a torcida adversária costuma fazer em campo, mas a pauleira foi bem feia aqui, então acho que até foi justo essa punição. Na verdade, nem foi uma punição, né? Foi um acordo que os clubes fizeram para que houvesse torcida só do time mandante. Dois desfalques importantíssimos pro jogo de hoje, um de cada lado. Pelo lado do Curitiba, o Igor Paixão não joga. Pra mim, o moleque tá destruindo a sensação do Campeonato Brasileiro. O moleque joga demais. Eu nunca tinha ouvido falar dele antes do início desse ano. Eu vi alguns jogos e o cara realmente é fundamental pra esse time do Curitiba. O moleque é um craque de bola. Acho que ele é a grande esperança aí do Curitiba pra obter bons resultados durante o ano. E por parte do Santos, não joga o Ângelo. Também é um moleque também que tá jogando demais. Era muito craque mesmo. Decidiu o jogo que eu vim aqui contra a América. Jogou pra caralho. Mas tá lesionado, infelizmente. Fica fora aí. Teremos essas duas baixas pro jogo de hoje aí. Mas acho que não vai atrapalhar nada. Vai ser um jogão.
Matei o meu sanduíche de pernil aqui. Bom pra caralho, como sempre. Agora vou entrar aqui no portão 8. Arquibancada Tiradentes, paguei R$40. Bora pro jogo, vamos. Essa é a escalação do Santos aqui. O Michael de fato não joga. É um choque importante aí na defesa do Santos. Vem jogando muito bem, pelo menos nos jogos que eu vi. Fim de jogo, belíssima classificação do time do Santos, 3-0. Venceu o time que quis jogar. Curitiba entrou com o regulamento embaixo do braço, veio nitidamente apenas para se defender, com a proposta de sair no contra-ataque. Sentiu muita falta do Igor Paixão, que é o cara mais diferenciado desse elenco. E sem ele, acabou fazendo um primeiro tempo aí bom até, pela proposta. Mas sucumbiu logo no segundo tempo, quando tomou o gol do Santos. Santos, que no primeiro tempo teve como seu melhor jogador Eduardo Bauerman. Para um time que precisa vencer, o zagueiro ser o melhor em campo é muito complicado. Acho que ele foi o melhor da partida, sim. Jogou demais mesmo, mas daí as figuras ofensivas do Santos começaram a aparecer. Gol do Marcos Leonardo logo cedo, Léo Batistão acho que fez uma boa partida, o próprio Madison, que foi muito mal no primeiro tempo, só tocava a bola para trás, acabou dando uma melhorada no segundo. E é isso, o Santos mereceu, fica a lição aí pro Coxa, entrou para simplesmente não perder o jogo, sabe, depois de jogar, e acabou ficando fora aí das oitavas de final da Copa do Brasil. Merecido, parabéns ao Santos. Por favor, se inscreva no canal, ative as notificações, deixa o like, comenta, vocês fortalecem bastante essa caminhada que a gente vem percorrendo pelo YouTube. Não se esqueçam de nos seguir no Instagram, quando a gente chegar a 1000 seguidores, a gente vai sortear uma camisa à escolha do vencedor aí, de qualquer time do Brasil, tá? Vocês não vão me pedir Kawasaki Frontale do Japão, essas coisas aí que não vai ter, tem que ser do Brasil. E espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. De novo, fui muito bem recebido aqui lá na Vila Belmiro. Espero voltar sempre. Torcedor do Santos deu um show, baita, um espetáculo maravilhoso. Foi muito foda. Pena que não tinha torcida visitante, apesar da razão da violência ali que eu falei no início.
Mas foi um baita jogo de Copa do Brasil, uma bela noite coroada aí com 3-0 no baile do time de Santos. Valeu, até o próximo vídeo, tamo junto, grande abraço.